Não largou. Ah, que? Eu sei. O segredo é andar devagar. Último tiro, se ele continuasse a correr para o mesmo sítio.
hoje eu só apanhei. Porquê que tu não queres atirar? Não, é aquilo. Porquê que tu não queres atirar? Já sabes que eu os falho. Não faz mal. Ó José, porra, tu não os falhas. Isto aqui é normal. Normalíssimo. Já vês, tem uma cartucheira, tenho dois. Não faz mal. Todo arrebentado outra vez. Depois deixei de o ver. Por causa do brilho do pó. Mas tudo, este aí. Mas tudo é. Já não ficou. Tu não queres atirar?